Bom dia, bom dia, bom dia. Vamos juntos meditarmos na palavra do nosso Deus. O texto de hoje, Salmo 73, o verso é o 13, tá bom? Que nos diz assim: com efeito, inutilmente conservei puro coração e lavei as mãos na inocência. Perguntar uma coisa aqui para você. Quantas vezes já passou pela sua mente em pensar algo assim? Rapaz, tenho feito o bem e parece que não tem adiantado nada. Já isso aconteceu da gente fazer algo de bom e por não ter uma resposta boa em troca, a gente acha que fazer o que é certo talvez seja errado. É sermos bestas, né? A gente usa essa palavra besta, né? Em que você faz algo de bom para alguém, mas não tem uma resposta agradável de volta para você, né? E muitas das vezes achar que é inútil fazer o bem, que não vale a pena. Assim era o que o salmista estava pensando: olha, com efeito, inutilmente conservei puro coração. Foi inútil eu ter buscado fazer o que é certo. Foi inútil eu ter tentado fazer aquilo que era bom. Sabe, às vezes a gente olha para isso e podemos pensar da mesma forma. Porém, nós temos que nos atentar em algumas coisas. Nunca será errado fazer o que é certo. Por mais que você faça o bem a alguém e essa pessoa não reconheça, mas continue fazendo o bem. Continue fazendo o que é certo. Porque é isso que Deus ele quer de cada um de nós. Não olhe para os outros: ah, mas fulano faz errado, fulano faz isso desse jeito, daquele outro jeito. Não. Não olha para essas pessoas. Tá fazendo o que é certo? Continua fazendo. Tá fazendo a vontade de Deus? Continua fazendo. Não importa o que as pessoas elas vão dizer. E se mesmo que você faça o bem e elas não retribuam o bem para você também, não importa. A elas que se resolvam com Deus. O que eu e você precisamos fazer é a vontade de Deus. Podemos até tender a olhar para as pessoas e dizer mais: fulano faz o que é errado e prospera. Fulano tá aí no erro, mas se dá bem na vida. E eu que busco fazer o que é certo, só me dou mal. Cuidado, viu? É ilusão. É ilusão achar que as pessoas estão porque estão prosperando muitas das vezes, é porque tá fazendo o que é certo. Nem sempre, viu? Então, vamos orar neste momento aqui. Feche seus olhos. Querido Pai, eu sei que é difícil, Senhor, algumas situações da nossa vida, mas nos ajuda a sempre fazermos a Tua vontade, em nome de Jesus. Amém. Deus te abençoe, um grande abraço e até amanhã, se assim Ele nos permitir. Tchau, tchau.